Rebecca, I think it's on! Rebecca! It's fucking on! Is it on? It's on! Oh my god! I'm on fucking television, bitch! Oh my god, baby. Oh my god, how did they introduce me? Ah, I'm on TV, oh, motherfucker! Oh, you're a child! Cantora, modelo. They're saying my name alguém com bastante sentimento, porque qualquer pessoa que conhece bastante para poder convencê-la a usar alguma coisa como no Twitter, certamente estava familiarizada com essa forma esquisita que ele escreve e sabia que a gente ia morrer de rir com o aparente analfabetismo da autora Rainha de Baixinhos. Infelizmente, nosso caso de abordar a versão internet já durou muito tempo, porque aparentemente a mulher deixou a filha dela atualizar o Twitter dela e. Ah, ao invés de simplesmente apontar o óbvio, que a menina tem só 11 anos, acho que eu cheguei. Eu não sei se ela foi alfabetizada. Você não está na TV! Só falar esse idioma de plebeus da gente. E parece que se mandou do Twitter, não quer mais atualizar o negócio, pelo menos até a gravação desse episódio. Que prova mais uma vez que por mais rica e famosa que a pessoa seja, o ego dela continua sendo feito de vida. E já que estamos falando de gente velha, eu queria recomendar pra vocês o Shit My Dad Says, que é um perfil criado por um tal de Justin. Ele essencialmente criou pra registrar os momentos de insanidade do cara. I know! 3 anos e aparentemente síndrome de Tourette. Os momentos preciosos de interação entre o cara e o pai sem nil dele são capturados e compartilhados pra internet, como por exemplo. Isso é bacana. Primeira vez que eu vomitei foi lá, eu acho. Ou, se sua irmã aparecer aí, diga que eu tô de férias. Já falei pra ele, mas com aquele moleque nunca se sabe. Tá ouvindo? Porra. Enfim, diversão por like, horas pra comida inteira. Didn't censor you at all. Oh, I'm on TV, motherfucker! This is the coolest thing ever! Oh. Holy shit, this is so cool! I can't believe I know! I'm on MTV! I'm on MTV, motherfucker!